Torta de banana caramelizada, uma delícia que vai deixar todo mundo apaixonado. E para começar, numa panela nós vamos colocar uma xícara de açúcar, tá pessoal? Vamos fazer um caramelo aqui de uma forma diferente. Vamos só derreter o açúcar desse jeito e não vamos acrescentar água, ok? Feito isso, nós vamos untar uma forma aqui com manteiga e vamos despejar então aqui o nosso caramelo dentro da vasilha. Todinho o nosso caramelo aqui por cima da dentro da forma untada tá com manteiga como a gente colocou aqui veja como é simples e fácil para fazer não tem segredo e fica maravilhoso mesmo veja agora a gente vai com a colher esparramar bem aqui vamos colocar banana picada desse jeito vamos reservar numa batedeira nós vamos então agora colocar dois ovos da forma como estamos fazendo vamos acrescentar uma xícara de açúcar e vamos começar a bater então aqui para fazer então a base da massa da nossa torta de banana caramelizada. Vamos colocar aqui 200 ml de leite, tá? E vamos batendo aqui e vamos acrescentar também uma colher de manteiga desse jeito assim. E vamos sempre mexendo aqui, tá pessoal? Para bater por inteiro em toda a nossa massa, ok? Olha só a facilidade que é para fazer. E já vamos dizendo onde está nos assistindo para que a gente possa mandar um abraço especial para vocês. Eu falo de Londrina, no Paraná e fico muito feliz em saber de onde você está nos assistindo. Vamos acrescentar agora uma xícara de farinha de trigo, tá? Decidido assim. Olha só a facilidade que é para fazer. Vamos bater aqui mais um pouco, desta forma assim. E vamos colocar também. Depois que a gente bateu bem aqui a nossa massa, com a massa com o trigo já aqui dentro, a gente vai acrescentar uma colher de fermento químico, fermento para bolo. E vamos continuar batendo. Desse jeito assim. Se você não tiver batedeira, pode fazer no liquidificador que também dá super certo. Não tem segredo e fica maravilhoso. E quem provar vai ficar apaixonado por essa delícia. Depois que a gente bateu, vamos colocar um pouco, duas bananas aqui picadas, tá? Vamos batendo mais um pouquinho aqui as bananas para dar um sabor especial, então, na nossa torta de banana caramelizada. E que sim vai ficar, então, a massa da nossa torta. Que você possa compartilhar com amigos e familiares para que eles possam ter acesso à nossa página e aprender a fazer as receitas que compartilhamos com você aqui. Veja só, agora vamos despejar a nossa massa sobre as bananas lá na forma que a gente havia reservado vamos despejar toda aqui a nossa massa com uma espátula ou uma colher o que você tiver mais fácil aí você esparrama bem aqui tá a nossa massa por cima das bananas para ficar é, por completo aqui ficar certinho então a torta desse jeito assim olha só a facilidade que é para fazer vamos levar no forno por 40 minutos e aqui está desenformada a nossa torta de banana caramelizada uma delícia de dar água na boca. Quem provar vai ficar de queixo caído com essa maravilha. Que você possa fazer e deixar nos comentários o que você achou da receita. A sua opinião é muito importante para nós também. Veja só, a criançada vai se apaixonar e os adultos também por esta maravilha de dar água na boca. Sensacional. É um verdadeiro sucesso e pode se preparar para receber os elogios então. Eu vou ficar por aqui. Até o próximo vídeo. Tchau.